Muito bem, a gente volta com o terceiro e último bloco de hoje e vamos falar de Taekwondo. Semana passada nós tivemos aqui o Aleph Souza, né, que foi medalha de ouro na categoria dele lá no Rio Grande do Norte, na Copa Brasil de Taekwondo, em Natal, né? E a Lívia, nós prometemos que a Lívia viria, né? Tá aqui ela com a gente aqui, né? Você tem que idade, Lívia? 12 anos. Meu Deus, essa criança tem 12 anos de idade. Você começou a gostar do Taekwondo, você começou a lutar, a participar de eventos, quando? Com que idade? Eu comecei a fazer Taekwondo desde os meus 5 anos de idade. Desde 5 anos de idade. E já conseguiu várias medalhas na sua carreira, assim? Já. Muitas medalhas. Esse ano, inclusive, eu participei do brasileiro também, que foi a medalha de bronze que eu consegui. E eu e o Aleph sempre estamos entre os melhores do Brasil, né? Graças a Deus. Você participou aonde? Quer dizer, esse anterior que você falou, que ganhou medalha de bronze, foi aonde? Foi o brasileiro, que foi no Rio. Foi no Rio de Janeiro mesmo? Foi. Foi no Rio de Janeiro. Esse foi mais distante, foi no Nordeste, lá em Natal. E ela trouxe essa medalha de prata, uma medalha linda, quer dizer, você só perdeu a última luta, foi isso? Foi, fiz 3 lutas, aí ganhei as Ganhou duas as duas e perdi na última. Vocês, no papo que nós vamos ter aqui, vocês vão ver filmes, vão ver aí imagens, fotos também dessas lutas que ela fez lá pela Copa do Brasil, que foi lá no Rio Grande do Norte. Está aqui, Copa do Brasil de Taekwondo 2019, Confederação Brasileira de Taekwondo, Natal, Rio Grande do Norte. Isso é muito bacana, né? É pesadinha, é pesada. Mas me diz uma coisa, você me disse aqui em off que o seu pai, o nome dele é? Beto. O Beto. Beto, que ele, é Beto Azevedo, ele viajou com você, né? E é muito importante, eu tenho impressão, para atleta, ainda mais da sua idade, né? Porque a categoria, a sua, o quê? É por peso, é por idade, como é que é? É por peso e idade, que por peso minha categoria é de 44 quilos e por idade é de cadete, que eu tenho 12 anos, aí é de 12 a 14. Você tem um futuro maravilhoso, meu Deus do céu, e pela idade que ela tem, né? Ainda tem uma estrada muito longa, né? Se Deus quiser, brilhante. Para caminhar, sem dúvida alguma. E o papai lá, como é que ficou? Torceu lá de fora? Ficou torcendo? Você, tranquilo ou mais nervoso que você? Ele fica nervoso. Você sente que ele está nervoso, né? Fica muito nervoso lá enquanto estou lutando lá e fica lá torcendo. Nas duas primeiras lutas que você venceu, não é? Vamos dizer assim, você viu e sentiu que ele estava vibrando com o negócio? Tá, ficou lá torcendo quando eu ganhei, então... Que maravilha. Pois é, e a mamãe, como é o nome dela? Angélica. Pois é, dona Angélica, olha, eu vou dizer, ela quando vai também participar e tal, quando vai ver você lutar também, fica nervosa? Ih, muita coisa, fica nervosa também. Grita lá de fora, fica... É. Só falta subir no... ali no... É no tatame que chama, não? Como é que é? É no tatame e esbofetear adversário. Aqui, que você vai fazer com a minha filha e tal. O brasileiro também, ela foi com a gente. Foi. Aí na primeira luta eu até machuquei meu joelho, ela ficou nervosa, peço. Ai, meu Deus. Mas isso aí, rapaz, isso é muito bom, isso não tem preço, realmente. Bom, nós estamos no início, praticamente iniciando dezembro, já no final do ano. Este ano vai ter mais algum evento? Não, esse ano se encerrou Não. com a Copa. E você já está pensando em participar do ano que vem de outras competições? Tem alguma coisa programada? Sim, no começo do ano sempre tem o Grand Slam, né? Que aí quem ganha é a formação da seleção brasileira. Quem ganha entra na seleção. Sim. Aí só não tem data e nem local definido ainda. Mas é sempre no começo do ano. Isso, sempre no começo, pelo lado de fevereiro, março, por aí. Quando está, por exemplo, você tem um treinador que é o Vitor, né? Uhum. Que é fora de série. Agora, me diz uma coisa. Antes, por exemplo, faltando aí um mês, dois, quando é que você intensifica mais os treinos? Você se passa... É todo dia que você treina? Todo dia, de segunda a sexta e às vezes sábado também.
E alimentação, como é que é? Tem que ser balanceada? Tem que ser balanceada. Não pode... Não. Aniversário, né? Você não pode comer assim, doce. É, a alimentação tem que ser balanceada. Inclusive, a nutricionista sempre está ali junto comigo, com a dieta, poder ficar mantendo sempre o peso, poder, quando chegar no campeonato, bater o peso. Você tem que olhar assim, as pessoas, né? É, saboreando aquela coisa. E chocolate, essas coisas, nada, né? Doce? Nada. Não, mas eu acho que o objetivo, para atingir realmente o objetivo, porque com 12 anos, você naturalmente que tem sonhos maiores de disputar, eu acho, até fora do Brasil. Sim, se Deus não quiser. É isso? Uhum. E disputar. O Alex, por exemplo, ele já disputou. Já disputou em Lima, no Peru, se eu não me engano. Uhum. E ele é um extraordinário lutador, né? Você viu a luta dele lá, do Arif também? Não, o dia que ele chegou lá eu estava vindo embora. Ah, você estava vindo embora, porque teve um desfecho da luta dele com um nocaute, foi a coisa que ele nocauteou, rapaz, o adversário lá, foi um negócio, o cara partiu com muita vontade e acabou se dando mal, não é verdade? Você já chegou a nocautear algum adversário ou ser nocauteada, não? Não. Sempre foi por pontos ali? Sempre fui indo por pontos. A sua mãe, por exemplo, seu pai, eles entendem essa pontuação? Como é? Que é negócio de perder ponto? Entende que é falta, essas coisas assim, entende mais ponto. Do que eu, porque realmente eu acho muito bacana a luta. Por exemplo, essas lutas de MMA, essas coisas, eu realmente não gosto. Agora, luta assim, ou seja, boxe, ou seja, taekwondo, jiu-jitsu, eu gosto de ver. Né? Agora, você pretende realmente seguir a sua carreira de atleta, aí você vai ganhando, evidentemente, com mais idade, mais peso e tal, né? Uhum. E vai enfrentar outras feras também, né? Qual foi a luta mais de... Pô, você aqui, essa luta final aqui, você perdeu, assim, por muitos pontos, teve diferença em muitos pontos? A adversária era da onde? De lá mesmo, não? Do Rio era do Paraíba, adversário. Da Paraíba. É, acabou que na última luta eu acabei me machucando, foi com ela. Levei dois chutes na virilha, aí o técnico achou melhor me tirar da luta para não criar uma lesão, né? E ficar meses aí parado. Já tinha garantido a medalha de prata, não é verdade? Então, com certeza foi uma medida muito, muito sensata, né? De tirar, foi o juiz da luta, né? Uhum. O juiz da luta, a melhor coisa é que você tinha levado dois chutes e na virilha, uma distensão, uma coisa, realmente um problema sério, né? Que não cura, com tratamento intensivo mesmo não cura durante pouco tempo. Né? É um tratamento. Então, foi melhor mesmo, você já garantiu essa lindeza de troféu, né? De medalha, quer dizer, dessa medalha de prata. E já se preparando, então. Aí você, mas nem nesse finalzinho de ano, sua mãe, ninguém deixa você, não deixa você. É, festa de final de ano, gente, não tem assim uma ceia de Natal e tal, uma coisa assim, não? Tem, em casa, aí às vezes que eu como uma coisinha ou outra. Belisca. É. É uma covardia com essa criança, pelo amor de Deus. Lívia, olha, foi bom ter você aqui. Vamos mostrar as fotos, mostrar os filmes também, as imagens, né, da luta, das duas lutas que você venceu, se tiver, e tudo mais. E a gente deseja toda a sorte para você, né, que você volte aqui a próxima vez que você volte com a medalha de ouro. Obrigada. Tá bom? Valeu. Gente, obrigado aí pelo carinho da audiência. Um abraço a todos. Tchau.